dia, galerinha! Tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, estou com bastante saudade de vocês. Hoje, nós vamos aprender a fazer um acampamento em casa. Nós vamos usar lençóis, prendedor de roupa, cadeiras, cobertas, almofadas e depois dentro pode ser feito o que quiser. Ou ler uma historinha, ou brincar de massinha com a mamãe e o papai. Bom dia começa com alegria, bom dia começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia! E também um cabo de vassoura, beleza? Então vamos lá, crianças, eu vou desmontar o cenário. Então, galerinha, eu já coloquei as quatro cadeiras aqui, né? E eu vou montar primeiro a parte de dentro, tá bom? Por conta que daí depois não vai dar pra se ver, tá? Primeiro nós vamos pegar uma coberta, né? Pra forrar. Vamos forrar. Aí depois, pegar as almofadas, que aqui vai ser o lugar onde vamos sentar, tá bom? Os livros ou brinquedos, né? Tanto faz. Tá tudo aqui. Agora nós vamos colocar a cobertura da cabana. Lembra que eu falei do cabo de vassoura? Aí nós vamos colocar o cabo de vassoura aqui. Primeira parte de trás, tá? Pode. Vamos colocar uma esticadinha para trás. Aí nós vamos colocar a outra parte, a parte da frente. Aí aqui para deixar uma aberturinha, nós vamos pegar um pregador de roupa e subir até aqui, ó. Ó, para ficar uma aberturinha marota. Nós vamos poder contar histórias, aí a criança fica sentada aqui e a mãe fica aqui. Aí conta a história dentro da cabana, ou então pode brincar de casinha, um monte de coisa, tá bom? E é isso aí. Então, galerinha, essa daqui é a proposta de hoje. Depois nós vamos contar uma história aqui. Quando vocês forem sair, ó, coloquem a máscara, tá bom? E se pegou em algum lugar aqui, numa maçaneta ou qualquer coisa, use o álcool gel. Ou lave as mãos, tá bom? Beijo, crianças. Quem puder, dá um joia. E se inscrevam no canal. Obrigado, crianças. Tchau, tchau.